Este conteúdo integra as ações da edição de 2020 do Programa Vocacional da Secretaria Municipal de Cultura, em parceria com a Secretaria Municipal de Educação de São Paulo. Olá, eu sou o Everton Correia, sou artista orientador de teatro aqui da SO2. E se você está chegando agora nesse vídeo, essa é a sexta orientação de uma série de orientações que a gente está fazendo aqui no Vocacional Online. E se você quer começar lá do comecinho, eu vou deixar um link aqui desse lado para você clicar e fazer uma maratona de vídeos aqui do Vocacional, ok? E antes da gente começar, eu quero deixar uns recadinhos aqui para vocês. Eu vou deixar na descrição desse vídeo um formulário, assim como eu deixei no vídeo anterior, um formulário para vocês preencherem e falarem como que tá sendo essas orientações para vocês. É um formulário super de boas, nada formal, é só para eu saber e ter um retorno um pouco melhor sobre o que vocês estão achando das orientações e como eu posso ajudar mais vocês nesse processo pedagógico. E o segundo recado é que eu, a Júlia Fontes e a Jordana Miranda, os três artistas orientadores de teatro da SU2, nós estamos fazendo um piquenique online com os vocacionados a cada 15 dias. Então, a gente se reúne por alguma plataforma de encontro e a gente bate um papo diretamente com vocês, fala com vocês e quer entender como que está sendo esse processo, ajudar vocês nos seus projetos pessoais. Então, se você quiser fazer parte desses piqueniques online, é só você me mandar uma mensagem aqui no meu Instagram ou no meu e-mail, e você manda lá falando que quer participar do piquenique, quer conversar diretamente com a gente, fazer essa videochamada, e só separar o seu lanchinho assim e a gente come todo mundo junto, cada um na sua casa, infelizmente. E agora, com os recados dados, vamos começar. Eu queria mesmo te mostrar o nhoque que eu fiz na quinta-feira e que eu esqueci de te mandar. É, eu tô muito feliz que essa massa tá muito gostosa. E é isso, é vegano, dá pra fazer e fica muito gostoso. E como você gosta muito de criança, eu decidi compartilhar com você essa foto do meu sobrinho fazendo bolo de cenoura no domingo comigo. Nossa, ficou muito gostoso. Não, e ele comeu quase metade da forma. Ele jantou isso no domingo. Alguém não tá preocupado com o carboidrato. Então tá tudo certo. Nem eu, porque eu comi muito. Nossa, amiga, tava tão gostoso, sabe? Bolo quentinho com chocolate em cima. Nossa, muito delícia. Amiga, quando você dorme, você faz algum pedido? Você fala com alguém? Você reza? É que eu fiz um bolo, um pão. Reza por mim pra ele crescer e ficar bonito. Obrigado. Bom, para quem viu a última orientação, a gente trabalhou um pouco com a ideia de ficcionalização do real. Então, eu pedi para cada um de vocês escolher um áudio, um story, algum material do seu celular, das suas redes sociais e ficcionalizar em cima. Se você não viu essa orientação, eu sugiro que você veja. Eu vou deixar aqui no izinho para você dar uma olhada. Porque essa orientação vai ser um desdobramento daquela. Então, se você não viu, você talvez fique um pouco perdido. Mas bora lá! Esse último áudio que vocês ouviram, ele foi a minha versão do experimento. Então eu peguei o áudio de uma amiga minha, a Fernanda, e eu ouvi, eu transcrevi, estudei um pouco, estudei os ritmos, aonde ela fazia as pausas, o que que ela errava na hora dela falar as palavras, o que ela engasgava um pouco, e tentei reproduzir isso no áudio que vocês acabaram de ouvir. Uma das indicações da última orientação foi que você pegasse o material que você escolheu e mantivesse na mesma plataforma. Então, se você pegou um áudio, você ia manter como um áudio. Se você pegou um story, ia manter como story assim por diante. Hoje, a gente vai brincar um pouco com a transposição de plataformas. Então, a gente já estudou os recursos que a pessoa usou para traduzir, para passar essa mensagem para você. Então, no caso da Fernanda, ela usou um áudio super descompromissado, em que ela podia errar, que ela podia engasgar. Ela usou um áudio que ela podia falar super afetivamente comigo, que podia ter uns barulhos de fundo, enfim, ela usou essa plataforma. Percebe como ela manipulou diversas ferramentas, diversos recursos para passar a sua mensagem, que foi muito além do que ela disse necessariamente? Porque se ela dissesse isso e estivesse passando um pancadão no fundo, ela falasse isso muito rápido, enfim, se ela usasse outros recursos, ela passaria outra mensagem para mim. Então é importante a gente estudar quais foram os recursos que ela usou, porque a gente sabe um pouco o objetivo que ela queria chegar nessa mensagem. Então, depois que a gente estudou os recursos que ela usou, a gente estudou onde ela queria chegar na mensagem, então dar esse caráter afetivo, dar esse caráter íntimo. Agora a gente vai pensar em outra plataforma que consiga contemplar esse objetivo dela.
e usar outros recursos para passar o mesmo objetivo. Se a gente tivesse uma orientação presencial, a gente estaria um pouco estudando os elementos teatrais, como luz, som, cenário, figurino, a manipulação desses elementos para a gente transmitir a nossa mensagem. Nós não estamos numa orientação presencial, então a tentativa dessas nossas orientações é uma tentativa de investigar como usar a ação cênica manipulando elementos da internet. Então, descoberto as características desse material original, a gente vai pensar em que outra plataforma caberia o caráter que foi dado a esse material original. Então, por exemplo, no áudio da Fernanda. É um áudio íntimo, é um áudio de caráter privado, então ela dá uma conversa que estava falando comigo e com ela. Ela tinha um interlocutor, então ela está falando diretamente comigo, que é diferente quando eu falo faço um story que eu estou falando com todo mundo. Ela tinha um caráter despretensioso, certo? Então a gente listou algumas coisas dessas. Então caberia, por exemplo, eu fazer um vídeo no YouTube? Então, por exemplo, eu meio bancando o YouTuber falando: "E aí, galera, eu queria mostrar para vocês o nhoque que eu fiz hoje" e não sei o quê. Talvez perdesse alguns dos elementos originais que tinha. Então a gente, por exemplo, eu já descartaria um vídeo no YouTube. Eu poderia fazer uma conversa no Tinder, por exemplo. Então eu tô conversando com a pessoa e do nada eu começo a falar: "Eu queria mostrar pra você uma conversa, um nhoque que eu fiz". Então aqui a colinha do que eu escrevi, do texto da Fernanda. Então eu falo: "Ah, então, queria mesmo te mostrar um nhoque que eu fiz na quinta-feira e que eu esqueci de te mandar". Percebe que, por mais que seja um caráter íntimo, talvez ele perca a intimidade que teria no áudio original, porque no Tinder a gente não tem uma intimidade com a pessoa originalmente. Então, por exemplo, já descartei mais uma plataforma. Então, que outras plataformas eu consigo usar? Então, o Twitter? Talvez não, porque o Twitter também é uma coisa muito pública e tal. Então, eu sei que é um caráter que eu quero que seja íntimo e eu quero que seja direcionado. Então, por exemplo, uma ligação telefônica. Por mais que não seja uma rede social, ele é uma ferramenta de comunicação que está acessível às nossas mãos. Então, se a gente faz uma ligação telefônica, consigo dar o caráter íntimo, consigo dar o caráter privado, consigo ter um interlocutor direto, então ele cumpre os requisitos. Então, se eu quisesse traduzir isso, esse texto da Fernanda, para uma ligação, uma cena que é uma ligação com a plateia, eu conseguiria. Tá, mas ainda é um áudio que você está traduzindo para um áudio. Vai mudar alguma coisa? Vai, porque uma ligação não é um áudio no WhatsApp. Então, o áudio no WhatsApp eu falo e eu termino meu pensamento, concluo meu pensamento. Eu posso mandar que tem gente que manda uns áudios, né? Que é assim, 10 minutos, né? Não vou falar, não vou citar nomes, mas Maíra, limites. Então, no áudio eu consigo concluir o meu pensamento, falar tudo que eu tenho que falar, e aí eu solto, envio para a pessoa e a pessoa pode gravar um outro áudio. No caso da ligação telefônica, não existe esse tempo de você concluir seu pensamento, porque a pessoa tá ali ao vivo com você, ela tá um bate-bola. Então, se eu fosse pegar esse material e traduzir numa ligação telefônica, então a cena não é mais um áudio no WhatsApp, é uma ligação telefônica, eu tenho que pensar em que momentos eu consigo dar uma pausa para que a pessoa possa responder. E aí, também, como que eu, tipo assim, no áudio no WhatsApp, eu consigo começar falando: "Eu queria mesmo te mostrar o nhoque que eu fiz na quinta-feira". Uma ligação, talvez eu precise de algumas coisas anteriores, tipo um alô, como você tá bem? Menina, queria te mostrar o áudio, enfim, entende? Como tem algumas peculiaridades que o próprio recurso que a gente está usando pede. Mas quer dizer que um áudio tem que traduzir necessariamente com áudio? Não, necessariamente. Eu posso, por exemplo, gravar um vídeo. Imagina que eu estou falando com uma pessoa numa videochamada. Então eu tô aqui falando com ela: "Ah, eu quero mostrar um nhoque que eu fiz" e não sei o quê. Ou então mesmo, sabe quando você grava um vídeo com uma pessoa: "Meu, eu quero te mostrar um nhoque que eu fiz, olha que da hora que ficou", e eu tô filmando uma pessoa e mando esse vídeo completo. Mas aí eu tenho que tentar manter todas essas características que tinha no material original em outro formato. Eu quero que vocês tenham em mente a ideia de que a gente está usando outro caminho para chegar no mesmo destino. E como a gente chega nesse outro destino? Brincando, experimentando, testando. E é claro, a gente não dá conta de ter todas as características que tinha nesse áudio, nesse material original. Então a gente vai selecionar quais são as nossas prioridades. Então, por exemplo, quando eu falo de fazer uma ligação telefônica, eu estou abrindo mão de uma característica do material original, que era esse pensamento contínuo e fechado. Então eu estou abrindo mão para colocar umas pausas para as pessoas responderem. Então agora é sua vez. Resumindo a minha proposta: você vai pegar esse material que você escolheu. Se você quiser, você pode escolher outro material. Ou se você não fez a última orientação e quiser escolher o material agora também, tudo bem. Então, você vai pegar esse material, você vai entender os recursos que a pessoa usou, você vai entender o objetivo que ela quis passar com essa mensagem, as características,
Dessas características, você vai escolher o que é fundamental manter e vai escolher outra plataforma com outros recursos para chegar nesse mesmo objetivo, certo? Agora eu vou deixar aqui como eu experimentei essa troca de plataforma. E eu estou mostrando isso não para mostrar como faz, porque como faz nem eu sei, é uma tentativa, são experimentações, como se a gente fosse um cientista no laboratório e está experimentando coisas. Mas é uma tentativa de ilustrar um pouco o que eu estou explicando na teoria, tá bom? Então dá uma olhada no que eu fiz. Alô? Alô, lá? Oi? Oi, tudo bom? Tudo bem, e você? Tudo bem. Amiga, eu queria te mostrar um nhoque que eu fiz na quinta-feira. Depois eu vou te mandar. Eu esqueci de te mandar. Nossa, eu tô muito feliz. Ai, que gostoso! Eu tô muito feliz, que a massa Tocaram! tá muito gostosa. Ai, estou falando isso só para ficar com vontade, eu já fico mal, Não, e zoado. é vegano, dá pra fazer e fica muito gostoso. Ah, agora eu quero, eu não sei ainda. E como você gosta muito de criança, eu vou compartilhar com você também uma foto do meu sobrinho fazendo um bolo de cenoura no domingo. Ah, não acredito. Nossa, ficou muito gostoso, amiga. Não, e ele comeu quase metade da forma. Ele. Ai, que Não, bonitinho. ele jantou isso no domingo. Fofa. Alguém não tá preocupado com os carboidratos, né? Alguém, né? Então tá Alguém no tudo Brasil. certo. Né? Nem eu, porque Ai, que nossa amiga, eu amor. comi muito. Nossa amiga, tava tão gostoso. Sabe, bolo quentinho com chocolate em cima? Muito delícia. Ah, mas é porque você malha, né? Eu não tô conseguindo. Eu fico com perda consciente. Amiga, quando você dorme, você faz algum pedido? Você fala com alguém? Você reza? Depende. É que eu fiz um bolo, um pão. Reza pra mim, pra ele crescer, a massa ficar bonita, por favor. Tá bom? Hoje eu vou rezar, vou incluir nas minhas preces o seu pão. Ótimo. É isso, amiga. Depois a gente se fala então, tá? Tá bom, então. Beijos. Fica bem. Beijo, tchau. E aí, o que você achou dessa minha tradução? Fez sentido para você? Deu para arrematar um pouco do que a gente está conversando? Eu vou deixar aqui novamente meu Instagram e meu e-mail para você me mandar o material que você fez. Eu vou ficar bem feliz de dar uma olhada e ver como que foi essa experiência para você, tá bom? E também falar quais foram as suas impressões a respeito da minha tradução, se foi difícil, se foi fácil. Conversa comigo, eu quero conversar. Tô aqui conversando com o celular e não é legal. Então eu quero conversar com pessoas reais, tá bom? Bom, a orientação de hoje foi essa. Calma, não fecha o vídeo ainda. Eu quero lembrar uns recadinhos para vocês. Lembrando que antes de você fechar o vídeo, dá uma olhada aqui nesse formulário que eu deixei na descrição do vídeo. Quero que você curta esse vídeo e passe para os seus amigos que você acha que teria interesse em receber essas orientações, tá bom? Aproveita e já se inscreve aqui no canal da SU2 para que as próximas orientações cheguem mais fácil para você. Muito obrigado por esses minutinhos dedicados à nossa orientação e até semana que vem.